Oi, gente, eu sou a Camila Loures e esse é o meu, o seu, o nosso canal. Moving like the speed of sound. E o vídeo de hoje é completando os funks. Já vai deixando aí o seu like, gente, 150 mil likes, bora bater essa meta de likes. Se inscreve no canal, estamos chegando em 4 milhões, então manda o canal pros amigos e tudo. E é fácil de se inscrever, gente, é só fazer uma conta, é de graça, tá? E estamos tendo vídeo todo dia, então se você perdeu algum, assiste aí e não perca mais nenhum. Então se inscreve no canal. No vídeo de hoje estou aqui com a minha tia, Tia Lei, muitos já conhecem. Ela fez aqui os vídeos reagindo aos funks, reagindo às músicas do MC Lan. A gente ouviu a playlist dela e agora ela vai completar os funks. Tá preparada, tia? Você conhece de funk? Não conhece muito. Não conhece muito. No dia que eu mostrei os outros pra ela lá, ela ficou de cara. Então vamos lá. É tipo o Show do Milhão, tia. Eu vou cantar, eu vou deixar você ouvir o pedaço da música, eu vou pausar e vou te dar 4 opções. Okay. E você completa, beleza? Então vamos começar. Primeira música. Eu moro aqui no lado, tá cheia de papinho no WhatsApp. Bumbum gostosão, corpo sedutor, foi por isso que o doguinha se encantou. Vem e brota aqui na base. Opção A, vamos fazer uma viagem. Opção B, vamos fazer sacanagem. Opção C, vamos para a hidromassagem. Opção D, vamos fazer tatuagem. Como é funk, eu acho que é opção B. Vamos fazer sacanagem. Ô, louco, assim de cara, nem penso, nem deu uma... Ué, funk, você pode querer isso. Isso, velho, acertou. É isso mesmo? Uhum. Vamos fazer sacanagem. Sei que você tem vontade, então senta um pouquinho. Que isso, filha? Minha tia vai segurando de primeira. Cabeça, já. Cabeça. Segunda música. Amar, amei, gostar, gostei. Viu? Amar, amei, gostar, gostei. Opção A, mas agora eu vou sair com meus parça. Opção B, mas agora eu adoro comer passas. Opções. Natal. Ai, meu Deus, é Natal, tá chegando. Agora não adianta fazer pirraça, mas agora eu não quero nem de graça. C. Amar, amei, gostar, gostei, mas agora não adianta fazer pirraça. Não vamos não, ver, né? Vamos ver. Vamos ver. Acho que é a última. Vamos ver. Mas agora eu não quero nem de graça. Não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Ô moça, não dá mais. Era uma briga em cima da outra. Aê, 1-1. Agora vamos pra próxima. Na hora que me escutar, vai ver que isso não é drama. Se teu hobby é... Se teu hobby é... Letra A, dançar. B, beijar. C, sarrar. D, sentar. Beijar. Beijar? É. Se teu hobby é beijar. Não, vamos ver. Os meninos estão rindo pelo jeito, não é? Tá todo mundo rindo já? Sentar, não vou te criticar, tá de parabéns. Parabéns, mas preciso de você pro rolê valer, então sem... Errou! 2-1, gente, essa daí complicou também, né? Essa complicou, pô. Se teu hobby é dançar, beijar, serrar e sentar, os quatro pode. Os quatro pode. Os quatro pode no funk, tipo assim, tudo combina. Tudo combina, tudo pode aí. Gente, sensacional. 2-1, hein? Complicou aí, hein, tia? Vamos lá. Quarta. O YouTube! Gente! Eu ia pausar na hora, o trem travou, entendeu? Que eu ia fazer isso aqui e pá! Ah, velho! Era essa parte mesmo? Era essa, era logo essa parte, as novinhas saliente, opção E. A, faz um misto quente. Opção A. Opção B, sarra na gente. Opção C, rebola pra gente. Opção D, se joga pra gente. Tava difícil também. Tava. As novinhas saliente, fica loucona e faz um misto quente. Ah. É. Já ouviu essa, né? Ô, louco. Conferência perfeita que tem o poder. Na medida certa pra... Opção A, te dá prazer. Opção B, te enlouquecer. Opção C, ela descer. Opção D, chamar você. Opção B. Acerta pra te enlouquecer. Ah! Meu Deus, me fala quem colocou essa coisa no mundo. Aê, acertou. Boa. Dois a dois. Você nunca tinha ouvido essa música? Arrasou. Sabe o que faltou?
Falta uma catuaba de verdade pra embrasar. Tipo, como é que eu vou falar da catuaba se eu não tô bebendo? Se juntou com a amiga e foi. E foi lá pra casa, opção B. Foi pra balada, opção C. Foi pra noitada, opção D. Foi dar pros caras. Que isso? Vai. Vocês não iam colocar tão descarado assim, não. Eu acho que é a C. Foi pra noitada? É. Se juntou com a amiga e foi pra noitada. Combina, hein? Mas não é. Não, ó. E foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois de Scott, ela ficou animada. Oh! Aê, errou! Errou! 3-2. Vamos pra próxima. Essa música, tia, como é que você nunca ouviu essa música, poxa? Não escuto funk, gente. Deixa de amar essa menina. É só porque não me provou. Ela é formada. Ela é formada. Opção A, dá aula e ensina. Opção B, em medicina. Opção C, rebola e quica. Opção D, e ama piscina. Opção A. Você já ouviu essa música, não, né? Não. Ah. É, eu escutei o toque em algum lugar, mas eu... Vamos lá. Eu acho que é isso aí. Dá aula em cima, só que hoje eu sou teu professor. Diz que é pindada e só relaxa. Então, ela é formada em medicina. Ah, tá. Não combina, não. Mas, ó, rebola e quica, tá ótimo. Poderia ser, não, mas... Tudo bem. Eu ia começar já. Então, 3-3? 3-3. Vamos pra próxima. Calma, calma, dá uma segurada. Menina pra frente mais um pouco. Menina pra frente mais um pouco. Opção A, emocionada. Opção B, safada. Opção C, envergonhada. Opção D, avacalhada. B, claro que é B. Safada? Ah, só pode, funk. Errou! Ah, mentira. Não. Emocionada, vai. Calma, calma, dá uma segurada. Menina pra frente, mais um pouco emocionada. Essa é pegadinha. Errou, errou. Menina pra frente, mais um pouco emocionada. E na hora que eu falei emocionada, mexia. Achei que não era? Não, ué. Não era. 4-3. 4 pra mim, 3 pra minha tia. Vamos lá pra próxima. Minha tia tá indo bem. Ganhar, né? Eu tô com 4-3 aqui, ó. E faltam 3 ainda. Então dá pra minha tia virar, dá pra minha tia ganhar isso aqui. Vamos lá. Namorar pra quê? Te amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei. Opção A, que eu sei que elas vão querer. Opção B, que eu sei que elas vão me ver. Opção C, que eu sei que eu não vou sofrer. Opção D, que eu fico livre de você. Sei que eu não vou sofrer. Tá solteiro que eu sei que eu não vou sofrer. É uma boa, né? Mas errei, né? Errou! Que eu sei que elas vão querer. Namorar pra quê? Te amarrar pra quê? Prefiro tá solteiro que eu sei que elas vão querer. Realmente essa daí é uma boa, né? Essa opção que ela deu. Ela errou. Então... vamos agora pra penúltima. Automaticamente, quando ela escuta, já quer embrasar. Tá louca pra sarrar? Opção B, tá querendo me dar. Opção C, precisa cozinhar. Opção D, ela fica maluca. Acho que você entregou, acho que é a letra A. Errou! Você me enganou. Você cantou e me enganou. A gente fez tudo pra combinar, pra justamente, né, negócio da minha tia. Você cantou, achei. E aí, pô, já quer embrasar, tá louca pra sarrar. Até, fica legal. Já quer embrasar, tá querendo me dar. Combina também, mas... Não. Já quer embrasar, precisa cozinhar. É essa. Mentira. Tô zoando. Não é mesmo. É. Ela fica maluca automaticamente. Quando é... Perdeu, tia. Não adianta nem fazer a outra, então. Você não passou nos funks. Não. Quem deu. Sabe uma próxima. Deixa 150 mil likes aí, se você quiser que minha tia venha mais. Descobrir outras letras aí, ela vai estudar lá os funks, tá? Mas é isso, deixa seu like, se inscreve no canal. Um beijo. Obrigada, galera. E é isso aí, tamo junto. Tchau.